Não existe alimento mais completo que o leite materno, mas muitas mães enfrentam dificuldades na hora de amamentar os filhos. Falta informação e estímulo. Por isso, todo começo do mês de agosto, 120 países promovem a Semana Mundial do Aleitamento Materno. Este ano, a campanha quer incentivar a amamentação já nas primeiras horas de vida. A pequena Heloísa tem que dividir o peito com o irmão mais velho, mas ela não liga. A mãe tem leite para todo mundo. Vamos dizer que ele determinou que um é dela e um é dele. Na realidade não é assim que acontece, né? Mama o peito que estiver mais cheio. Graças a Deus tem bastante leite e os dois dão conta numa boa. A menina ganha peso e o menino conforto, aconchego. Rosângela faz questão de amamentar os filhos, mas nem sempre foi tão fácil. É fácil de desistir se você não conhece, porque assim, no começo realmente dói. E a mãe, quando descobre isso, acha que isso vai ser sempre, que não é uma coisa passageira, que vai doer até a criança, né? E não, e é uma coisa que passa. É uma batalha mesmo. No mundo, apenas 40% das mulheres amamentam, mesmo sabendo que o leite materno salva vidas. Segundo a Organização Mundial de Saúde, 1 milhão e 300 mil mortes de bebês seriam evitadas só com o aleitamento. Os estudos têm mostrado que não existe nada e provavelmente não vai existir nunca nada como o leite materno. Por quê? Porque cada mãe produz um leite específico para aquela criança naquele momento, que depende de muitas variáveis, e ele é personalizado e tem muitos fatores de proteção. A partir de hoje, 120 países estão envolvidos na Semana Mundial do Aleitamento para estimular a prática por 6 meses exclusivamente no peito e até os 2 anos de vida com outros alimentos. Acha muito? Helena e a mãe acham que não. Foi uma decisão de manter o aleitamento até pelo menos os 2 anos, né? E é uma coisa que também foi fluindo naturalmente. O Brasil vem se destacando como um país que apoia o aleitamento materno. Em 9 anos, o tempo de permanência da criança no peito aumentou 1 mês e meio. Hoje, as crianças brasileiras mamam em média 1 ano, mas ainda há muito o que fazer. A falta de informação, de apoio da família e o retorno precoce ao trabalho fazem muitas mulheres desistirem da amamentação. Eu acho que toda mãe tem vontade de amamentar o filho, né? O que ela necessita é o conhecimento, né, técnico de como fazer isso de uma forma mais tranquila, né? E se sentir segura, né, que esse é o alimento ideal para o seu bebê. O leite materno é o alimento mais rico que existe. Desenvolve o cérebro, a fala, protege o bebê contra doenças e alergias. Os hormônios liberados durante a amamentação protegem a mulher contra o câncer de mama, de útero e a osteoporose, além de fortalecer o vínculo entre a mãe e o bebê. Thaís está experimentando a sensação. Alberto nasceu há apenas 11 horas e já sabe direitinho o que tem que ser feito. Por incrível que pareça, ele já entendeu o que era para fazer. Impressionante como é que é o instinto. É uma sensação maravilhosa de ter o neném que a gente esperou tanto tempo e curtindo esse momento. Dividir é um momento muito íntimo de mãe e filha. É maravilhoso.